vamos conhecer na nossa história de hoje um jornalista, radialista e um dos fundadores do Grupo Gama de Nova Friburgo, Hugo Fontoura. Meu nome é Hugo Fontoura, tenho 69 anos e tenho uma história para contar. Eu não sou de Nova Friburgo, eu nasci no Rio de Janeiro, mas meu pai, como era um fiscal de rendas, nós viajávamos muito. O meu início de vida foi assim, atribulado. Cada semana, cada mês, na verdade, estudava num bairro ou estudava numa outra cidade. O tempo passou, eu cresci e fui obrigado a conseguir um espaço para morar e estudar seguidamente. Encontramos Nova Friburgo. Chegou um certo período que eu tive que ir para o Rio de Janeiro fazer a minha faculdade de jornalismo. Depois voltei, fiz o meu curso de letras aqui e a vida foi continuando assim em Nova Friburgo. O tempo passou. Eu vim morar em Nova Friburgo. E em setembro de 66, nós, reunidos no bar Galeria Bar do Saraiva, que muitos hão de lembrar, vamos montar um grupo de teatro. Nesse momento estávamos ali Júlio César, Jaburu, o Paulo Carvalho e eu. Vamos montar um grupo, como é que vai ser o nome, escolhe daqui. Dezenas de nomes apareceram. Aí, Gama, então vai se chamar Grupo de Arte, Movimento e Ação, Drama. Gama, nascido em setembro de 1966. Foi uma época áurea. Começamos a juntar o nosso grupo e outras pessoas começaram a fazer os seus grupos. Então aqui nós tínhamos o Teatro Experimental do Centro de Arte, que Zé Ivan Hertal participava e era o diretor. Tinha o professor Mário Castilho, que era da Fundação Getúlio Vargas. Tinha um grêmio português que também tinha o seu grupo. Friburgo deveria ter aí os seus 9 grupos atuantes. Tínhamos o nosso festival próprio e visitávamos outras cidades, como Petrópolis, Ponta Grossa, no Paraná, Niterói. E aí nós íamos aos festivais de teatro amador. Muitos prêmios, fomos ovacionados, principalmente, que eu ia esquecendo, Ouro Preto, os festivais de Minas, aquela cidade, Sabará, Mariana, nós estávamos lá em todos os festivais. Jovens, tínhamos um certo apoio da prefeitura, mas, na verdade, quem mantinha mesmo o grupo era o saudoso Jaburu. Porque às vezes tirava dinheiro do bolso dele para que nós pudéssemos alugar um ônibus ou viajar, se alimentar em certas cidades. Então a vida foi continuando assim e, infelizmente, tudo tem um princípio, tudo tem um fim. Nossos amigos foram embora. Entre eles eu posso citar Carlito Marchon, Augusto Muros, o Paulo Carvalho, o Jaburu e muitos outros que eu no momento não me recordo, mas que também são saudosos. Meu curso sempre foi para a área humana. Então eu me formei pela UF em 74 e comecei a trabalhar no extinto Diário de Notícias. Eu era, como se falava antigamente, foca. Corre atrás da notícia. Você tem que descobrir o seu momento. Senta numa mesinha, naquelas Remington 51, e bate ali as letrinhas
catilógrafa, né, como era antigamente. Vamos lá de dedo em dedo e apresente a notícia. Quando aconteceu, deu um dia olhar para um lado, olhar para o outro e acho que não vou morar no Rio. Eu vou querer voltar para a minha cidade de Friburgo, porque eu tinha saudade. A gente já tinha um teatro, já eu me formei em teatro pela FEFIEG. Eu tive altos e bons professores na arte. Eu voltei para Friburgo. Voltei para Friburgo com um objetivo assim. Eu não quero fazer mais nada, eu quero trabalhar numa rádio aqui, que trabalhei na Rádio Friburgo durante 7 anos. Depois fui locutor da Rádio Sucesso, assim que ela aconteceu, em 1981. E resolvi criar galinhas. Essa é a minha história de criar galinhas. Pena, se a alma não é pequena, corram atrás, meus amigos, corram atrás.